O vento uivava através das árvores, sussurrando segredos antigos e sinistros ao redor de Eduardo enquanto ele avançava pela trilha esquecida. A floresta negra parecia puxar sua coragem, as sombras dançavam como fantasmas famintos. De repente, um silvo agudo perfurou o ar, fazendo seus pulsos gelarem. Com o coração pulsante, ele se deparou com um altar coberto de ossos brilhantes na penumbra lunar. No meio, um crânio humano sorria. Eduardo recuou, mas raízes começaram a se entrelaçar em seus tornozelos, agarrando-o. O altar piscou, e uma vez mais o sussurro invadiu sua mente: você é o próximo sacrifício.